said it was the last time, but you keep coming back to tell me you're sorry that you take back all the things you said just to hurt me. Our love just went cold, but I'm still burning. Our love just went cold. Why? And now it's so long ago. Did you make it? Did you break free? Did you manage to be who you wanna be? Maybe somewhere you think about me too. Broken frame, and I know that I have no one else to blame. Did you make it? Did you break free? Did you manage to be who you wanna be? Maybe somewhere you think about me too.
Eu coloco ali, tá? O lanche das crianças, porque se eu não colocar ali, eles comem tudo, minha gente, voando. Então é aqui dentro do meu quarto que tem que ficar, tá bom? Mas enfim, quem nunca fez isso, né? É isso. Where you go is where I go.
I don't need nobody else. I got you, and you got me too. You can ride out of the blue. I wanna do what you want to. We can leave and run away someday. Someday. Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, né? Iniciei mais um vídeo aqui para o nosso canal. Já iniciei esse vídeo, deixa eu desligar esse ventilador. Já iniciei esse vídeo, né? Dando uma geral na minha residência, que tava muito precisada, tá? De uma manutenção pesada, né? Aquela manutençãozinha mais que a gente presta mais atenção. É, troquei lençol da cama dos meninos, troquei lençol da minha cama, enfim, a casa tá toda limpa. Quando eu tava, minha gente, aqui, ó, lavando os pratos, o que foi que houve? O celular descarregou, minha irmã chegou aqui, começou a conversar comigo e o celular lá na ring light, tá? Só que ele desligou na ring light, achando que tava gravando, mas não tava, que foi a parte que eu tava lavando os pratos. Então, eu coloquei o meu celular pra carregar,
Mas mesmo assim, eu continuei os meus afazeres daqui, tá bom? Tudo que só tava faltando terminar era a cozinha, então eu fui e terminei, tá, gente? A casa tá toda limpa, graças a Deus, é uma paz, praticamente uma paz no lar, tá? Vou virar a tela pra vocês verem como tá tudo chiquezinho, bonitinho, o sol já começou a bater desse lado. Eu mudei as poltronas mesmo, gente, deu super certo essa mudança, não bate mais nela o sol, fiquei reparando hoje, né? Que o sol não tá mais desse lado de cá, ele tá do lado de lá, onde eram as cadeiras, tá? Olha só, a casa tá impecável, os meninos estão aqui, ó, tudo por aqui brincando, tá vendo o quarto limpo, ó lá. Limpei tudo, minha gente, o meu também, tá tudo limpinho, ó. E aqui também essa parte, ó, tudo limpinho. A cozinha terminei, ó, lavei os meus pratos, tá tudo limpinho. O sol descarregou, mas eu não poderia, minha gente, deixar de continuar a minha rotina. Coloquei o ventilador pra secar logo o chão, porque eu dei uma lavagem a seco, tá? O fogão também já limpei. Aí aqui tem farofa, tá? Que eu almocei com as crianças, ó. Feijão, feijão. E aqui tem arroz de cenoura, tá? E eu fiz linguiça na airfryer. Fiz também um suquinho de goiaba, tá? Até aqui eu vou tomar mais agora, tá, gente? Eu vou tomar água também, que eu tô com sede. E assim ficou a nossa cozinha. Aí o que que acontece, gente? Eu coloquei dois pacotinhos de carne, ó. Vou descongelar agora, tá bom? Pra fazer um jantar bem caprichado pra gente. Depois que eu limpei tudo... Ah, o banheiro também, tá, gente? Eu limpei todo o meu banheiro, tá vendo? Pra vocês verem aqui, ó. Foi uma pena que só descarregou e eu não pude continuar, né? Da continuidade ao meu vídeo aqui, né? De limpeza no lar. Mas, enfim, o que não pode é deixar de fazer ou deixar de postar vídeo pra vocês, tá bom? O que é que acontece? Hoje, minha gente, o carro tá completando o ano, certo? E aí, eu quero fazer uma jantinha diferente aqui pra nós. É, eu perguntei se ele gostaria de comer lasanha ou fricassê. E ele escolheu fricassê. Eu também gosto muito de fricassê. Fricassê foi uma receita que eu aprendi com a nega, tá? Que o filho dela gostava muito, muito de fricassê. Aí toda vez que ela fazia, ela me dava, tá? Ou quando eu chegava na casa dela, ela botava um prato pra mim de arroz com fricassê. Enfim, eu comia bastante. E aí ela me ensinou a receita e é, não parou. Eu fui pra Carlos, que ela também gosta. E aí a gente sempre tá fazendo por aqui, tá? Então vou colocar ali a carne pra descongelar. E já vou dar início aqui à nossa janta da noite, tá? E o Carlos, ele tá completando, minha gente, 20 anos, tá bom? E aí, o ano passado, ele tava comigo também, quando ele fez aniversário, né? Aí, o ano passado também, eu fiz algo, não lembro o que foi. Foi fricassê também, parece que foi, viu? E esse ano eu vou fazer de novo, né? Que ele pediu, eu ia fazer uma lasanha. Mas como ele pediu que gostasse de fricassê, então eu vou fazer fricassê, tá certo? Então é isso, espero que vocês já estejam gostando do vídeo. Mas o que eu mais tô gostando é de ver a minha casa limpa, tá, gente? E organizada, e eu vou tentar manter assim. É, domingo tem o bingo das mães, vou também, vou gravar pra vocês, já ganhei a minha cartela, tá ali. E é isso, tá? Então não sai daí, vamos embora fazer essa jantinha deliciosa aqui, pra gente não deixar passar em branco o dia, né, que o Carlos completou o ano, tá bom? Gente, eu coloquei pra escaldar, tá? A carne, ela tá pedrada. Vou deixar ela escaldar, teve uma inscrita que comentou que a jamais comeria carne de segunda, né? Carne moída de segunda, porque é muito cebosa, muito nojenta. Pois eu como sim, tá? Dou graças a Deus por ter essa carne na minha panela. Teve um dia que eu nenhuma carne dessa não tinha pra comer. Então, já que ela come de primeira, né? Amém, graças a Deus, Deus abençoe. Mais e mais, né? O lado dela, a mesa dela com as carnes de primeira. Mas eu também por aqui estou muito feliz, tá? Aqui com a minha carne de segunda. E eu amo essa carne aqui. Ela é bem gostosinha, bem gordurosinha, do jeito que eu gosto, tá, gente? Cada um tem o seu gosto. Porém, nem primeiro, nem segundo, nem terceiro, nem quarto, que eu nunca tive isso, né? Agora que eu voltei. Então, vou colocar minha carne aqui de segunda na panela pra ferver, pra gente já fazer os preparos, tá bom? Meus amores, olha só, a carne já ferveu, eu escorri, tá? Aí, coloquei aqui um pimentão e uma cebola. Aí, vou botar aqui, já o fogo tá ligado, sabe, gente? Aí, eu vou colocar, sabe o que? Tempero, ó. Cominho, tá? A gente uma tempera aqui. Vou colocar também colorau da cor. Deixa eu colocar aqui. Não, colorau é coral, ó. Vou colocar aqui colorau. E vou começar agora a colocar o sazon e o calquinol. Meus amores, olha só, a carne já ferveu, eu escorri, tá? Aí coloquei aqui um pimentão e uma cebola. Aí vou botar aqui, já o fogo tá ligado, sabe, gente? Aí eu vou colocar, sabe o que? Tempero, ó. Cominho, tá? A gente uma tempera aqui. Vou colocar também colorau da cor. Deixa eu colocar aqui. Não, colorau é coral, ó. Vou colocar aqui colorau. E vou começar agora a colocar o sazon e o calquinol.
Ó, gente, um sazon, tá? Esse aqui de carne. Tempero para carne. Ele não tem sabor de carne, ele é para carne. Coloquei o caldo quinó e agora eu vou dar uma mexida aqui, sabe, gente? Ó. Tá escuro hoje, minha gente, tá? Tempo chuvoso. Aí coloquei, gente, então, um pouco de pimenta do reino. Vou colocar também um pouco de páprica defumada, tá? Ó. Coloquei, gente, alho também, ó. Eu não mostrei, né, mas coloquei o alho. Eu vou esperar aqui um pouquinho secar, que eu vou colocar vinagre, tá? Não vou colocar sal agora, não, porque eu coloquei o sazon e dois caldo quinó. Então, pode ser, como eles têm, contém muito sal, né? Pode ser que já deu um salzinho bom na carne. Já começou, gente, ó, dá uma fritadinha. Eu vou colocar vinagre, tá? E água também. Aí, gente, olha só. Vou esperar agora só cozinhar a carne, tá? Eu tava sem coentro. Aí eu fui ali na casa da minha vizinha. Aí o homem passou vendendo coentro. Tava bem moço, acho que era o último que tinha. Tinha dois mó. Ela pegou um pra ela e um pra mim, ó. Aí eu separei aqui o creme de leite, né? Esse aqui foi o sazão que eu já usei, tá aqui no lixo. E queijo, presunto e o milho verde, tá? Os ingredientes são basicamente só isso, tá, gente? E o principal, né, que é a carne. Deixa eu colocar aqui na sacola, que eu tô usando a sacolinha, pra que já ir colocando o lixo, sabe, gente? Dá uma limpada aqui na pia, já pra deixar tudo certinho. Gente, enquanto a carne vai fervendo, né, e aí cozinhando, eu vou logo bater o molho, né, que é um creme de leite com milho verde. Bate os dois, tá, no liquidificador juntinho. E faz o creme de milho. Olha só, gente. Já coloquei, ó, o milho e o creme de leite. Vou bater aqui, ó, no liquidificador. Tá precisando limpar, tá, gente? Eu sei que meu liquidificador tá precisando dar uma limpada. Eu vou limpar. Mas por enquanto eu vou bater assim mesmo. Ok, gente, olha só o coentro agora, tá? Ó, na carne, né? Dá uma mexida. E esperar dar uma secada também, tá? Gente, eu não tinha batata palha, que tem que finalizar. Aí eu vou ralar aqui, ó, nessa parte do ralador e vou fritar. Mas eu não vou deixar de fazer sem batata, não. Gente, a minha carne de segunda, olha só. Nada de cebaria, ó. Tá muito bonita, tá vendo? Acabou de ficar pronta. Eu não tô conseguindo ligar o flash do celular, gente. Não sei o que tá acontecendo, eu não tô conseguindo. Mas olha só como ela ficou. Nada de cebeta, tá vendo? Ficou bem soltinha. Deixei no pontinho certo, não deixei secar tanto pra não ficar muito seca. Deixei molhadinha assim, ó. Aí já tô esquentando aqui o óleo pra assar a batatinha. Já fiz aqui, ó, a batatinha, eu mesmo ralei, sabe, gente? Aqui, ó, e eu vou colocar pra fritar pra poder tá finalizando o fricassê, tá? E olha só, eu coloquei a minha carne aqui na frigideira, tá bom? Aí eu vou vir agora com o creme. Vou colocar só o creme aqui, ó, de milho. Só o creme mesmo, deixa eu ver. Aí eu vou dar uma espalhada aqui. Ó. Gente, olha só. E aí a batatinha eu fritei. Aí botei um salzinho agora, tá? Ela ficou um pouquinho tostadinha, mas tá bom, né? Pra quem não tava sem batata palha, né, ó. Aí ela não tá amargando, eu provei, tá? Aí ficou assim, ó, bem passadinha do ponto, mas tá ótimo. Agora eu vou pegar a mussarela, tá, gente? E vou cobrir. Gente, o arroz, ó, já tinha colocado no fogo, tá quase seco, tá? Ó, esperando só ele secar. E eu também já montei aqui o fricassê, tá bom?
Olha só, gente, coloquei a carne, o molho, né, de milho por baixo, uma camada de queijo, uma camada de presunto e outra de queijo de novo. Agora eu vou pegar esse molho aqui, ó, que ficou, sabe, gente, eu vou despejar aqui em cima e jogar a batata palha. Gente, olha só, já coloquei, agora eu vou colocar o quê? Vou colocar aqui orégano, tá bom? E é isso. Prontinho, gente, olha só como ficou, tá? Lembrando que a batatinha foi eu que fiz em casa, porque eu não tinha batata palha aqui. Então passou assim um pouquinho do ponto e agora eu vou colocar no forno. Olha só, gente, coloquei aqui no forno e é só o tempinho do queijo derreter mesmo, tá? I look in the mirror, who's looking back at me? I don't know what happened. Guess we weren't meant to be. I know we had problems. I thought we could fix them. But we got tired. There's nothing left to do but to say goodbye and try to move on. I'll get over you, only wish that. Os amores, olha só como ficou o fricassê. Gente, tá, faz tempo que tá aí. Faz tempo que eu tava gravando, botando a mesa. Aí, manhã chegou aqui. Ó, mas ficou assim. Vou partir aqui. O Isaac já tá aqui sentado. Eita, esperando pra comer. Chamar o Carlos também. A gente vai sentar agora pra jantar. Essa jantinha simples, né? Mas ao menos é um prato que ele gosta. É o prato preferido dele. Me dê, meu querido. É o prato que ele gosta, mas a gente tá o fricassê, tá bom? Agora a gente vai aqui, ó, comer. A mãe tava aqui, mas ela ia pra igreja. A mãe, a gente, tava aqui, viu? Passou aqui. Que ela marca quando ela vai pra... Tem a sede, né? E tem a outra, a filial aqui. Aí o conjunto, quando vai cantar lá, ela espera as irmãs aqui na porta. As irmãs demorou, ela já tava peidada, viu? Quando ela resolveu descer, aí as irmãs vinham. Eu chamei ela. Aí ela foi junto com as irmãs. Ela não quis comer, porque não tava bem do bucho, né? A barriga. Aí ela disse que não tava bem a barriga dela. Aí ela não quis comer, tá? Aí agora faz tempo, fiquei bastante tempo. Ela chegou aqui 6 e... Era, acho que era 6h30, 30 e pouco por aí. Ela saiu agora 7h10. Mas é isso, vamos jantar, que essa jantinha é maravilhosa, né? E é isso, o Carlos tá ali, ó, deitado, tá morto, hein, que ele trabalhou hoje. Aí tá ali dormindo, mas eu vou acordar ele pra gente comer essa jantinha top. Mas sim. Ó, gente, parti aqui, ó. Ai, que delícia. Ó. We were like fireworks, thought nothing could break us, but oh how we got burned. Look at us now, we scream, we fight, and no one knows the reason. We're both getting out of line. Now say goodbye. Gente, olhem, antes vocês perguntam pelo Ítalo, o Ítalo tá na rua brincando. Já chamei pra comer e ele não quer. Ele passou mais de uma semana de castigo sem sair pra rua. Aí ele pediu pra ficar aí de frente de casa e tá ali na rua. Já chamei pra comer. Ele disse que não tá com fome porque comeu uma papa. Comeu aqui, comeu umas coisas aqui, né? Comeu papa. Meu nome foi. Não. Mas ele comeu. Mas aí ele não quer agora. Ele comeu. Quer o dia todo, não, né? Ruendo, né? É. Aí ele não quer agora, então também não vou forçar. Vou deixar ele brincar um pouquinho com o menino, tá cedo. É 7 horas, umas 8 horas, eu boto ele pra dentro, umas 8 horas, 8h30, estão tudo aqui de frente. A rua tá, tem gente na rua, tem a mãe do menino também aqui daqui de frente, tá na porta, então não faz medo. E é isso, agora vamos começar a comida Mara e Cherries. It's what it is, nothing left that we could do. Even though it hurts right now, we will make it through.
Olha, gente, o Isaac comeu todinho. Tá cheio. Eita, meu Deus. Meteu a testa na janela. O calombo aqui, ó, também. Brincando isso, ó. Tava gostoso? Ó, o Carlos também comeu. Eu comi também. Falta só o Ítalo. O prato do Ítalo onde tá lá, ó. O Ítalo é fogo, mas, ó. Uma delícia que tava, viu, minha gente? Que delícia. Ficou top. E é isso. Meus amores, e finalizar o vídeo, tá? Pra que já é o dia seguinte, eu acabei de acordar. Aí vi que não tinha finalizado ontem, tá bem, o vídeo. Foi muito bom ontem, gente. É, teve bolo, teve churrasco, a gente recebeu umas amigas da gente, sabe? Os amigos. E foi maravilhoso, tá bom? Mas é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, não esquece de deixar o like, se inscrever aqui no canal. Ativar o sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo meu. O Isaac tá tossindo, gente. O Ítalo com asma, de novo, crise de asma. Por aqui bem complicado, mas estamos aqui, né? É isso. Beijos. Até o próximo vídeo. Fui.